As inscrições para concorrer às vagas do ensino médio do Colégio Politécnico da UFSM e cursos técnicos integrados ao ensino médio do Colégio Técnico Industrial de Santa Maria e cursos técnicos subsequentes de ambos os colégios estão abertas até o dia 16 de fevereiro. A prova do ensino médio e dos cursos integrados será realizada no dia 5 de março e a dos cursos técnicos no dia 7 de março, com possibilidade de adiamento devido à pandemia. Ambas ocorrerão das 9 horas da manhã às 13 horas da tarde, com 50 questões objetivas. A taxa de inscrição é de R$ 50,00 e a solicitação de isenção pode ser realizada até o dia 22 de janeiro. Para conferir as normas de biossegurança que serão obrigatórias no dia da prova objetiva, a possibilidade de adiamento, os cursos oferecidos, vagas, manual do candidato e link para as inscrições, basta acessar o site da Coordenadoria de Educação Básica, Técnica e Tecnológica da UFSM.